Aí pessoal, Cadum. Qual é o seu mundo? Meu mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 4, terça-feira de carnaval. Quem chegou aqui, ó? Vai pegar uma borboleta, ó. Ó, quer ver, ó? Ó. Ó lá. Não pegou. Vai pegar, ó. Ó lá. Comeu uma borboleta. É a siriema. Coisa linda, hein? Eu não sei se é filhote. Chegou agora aqui, ó. Mansinha, né? Olha aí, ó. Vai caminhar? Hein? Viu? Pegou uma borboleta. Agora tá vendo outra coisa ali, ó. Ela come cobra, borboleta, caramujo, comida. Olha lá, tá comendo, ó. Você canta? Olha lá, ó. Olha a elegância dela, ó. Ó. É isso aí, ó. Tá aí na área de meeting point. Olhando pra cima. É isso. Vai pegar a comida, Marcela? Marcelo o vídeo vai ficar longo, mas o Marcelo tá pegando comida. Acho que ela veio comer hoje, ó. Olha lá. Foi perto de você aí, ó. Caralho do gato, pô. Desculpa a expressão aí. Vai comer, ó. É filhote, né? Tá aqui no parque agora. Bom. Terminar o vídeo, né? É isso aí. Observando o pássaro, paca. Sai, gato! Olha lá. Olha o gato, ó. Filha da mãe, cara. Não quero tacar uma pedra em você. Sai daí. Sai. Seu vagabundo. Olha lá. Tocou ela pra cá, né? É isso aí, ó. Vai lá, fica sossegado que eu vou tocar o gato. Bom, coisa boa, hein? Fui.